Inca injeção financeira de APFAR acordar com o sindicato na dem presupuesto subi BBO e executar kern taka analisa da recomendação principal de rapport de CFT com Mr. Sosodé den seguinte semana ainda, prometo aprovar presupuesto 2024. Já vierna último governador interino Eia Trump a recibir rapport preliminar e a entreguena Consejo de Ministro de Reino e da Ministro de Finanza de Aruba pa comentário. Governo em 3 semanas para fazer comentário e cumprir com a petição assim de um aeroporto. Parece que dois pontos são principais que o CFT põe atenção na NAN, tem suma que o governo vai ser injetado em APFA e fundo de pensão de empleado não público como parte de reforma de pensão que aguarda acordar com o sindicato no setor público. E suma em nota em CAP, tem o pressuposto 2024 como gasto, aunque que o pensão de gena vários caminhos tem o pressuposto. Estava de requerir não suma que varia entre 150 para 250 milhões florins que vai ser injetado em APFA um solo dia no momento de raça. Cambio de idade de baixo pensão, com Luiz de 60 para 65 anos, de período de transição de 10 anos. É interesse que eu tenho que pagar de suma aqui está rincado em pressupuesto. Experto de Holanda, Corso e Aruba, tem algum tempo que acabou trabalhando de Belém, incluindo a injeção que o parlamento vai ser aprovado, que tomará uma fiança extra. Pois não te considera ponto aí como algo novo. Sin embargo, CFT está aí começar a incluir em ter suma. Agora, premirá a 170 milhões florins de pressupuesto de ano aqui ainda como gasto. Essa que te põe que o CFT te conclui que o pressupuesto 2024 lo nota quadra e mês 13 cambia aqui de G. De outra banda, papel também de introduzir aumento de prima de ASV com suma adicional desde dia 1 de setembro. Cremio e governo acordar que lo não aumentar a prima de ASV mês, sino lo opta para his BBO em forma de health tax com 1% extra, haciendo que o BBO lo vira 2.5% em vez de 1.5% que está agora. Sin embargo, tem de cambio e não sucede. E te premirá com ele entrar em vigor dia 1 de novembro de 2024, pois lagando buraco de 2 lunas de menos entrada. Essa aí também se efeita opinar como esse cambio de presupuesto de 2024 ainda. Para o que te ainam venidero, CFT te premirá que realisticamente Aruba lo tem que fija para realizar presupuesto balançado em 2018, que está 3 anos mais do qual o governo de Holanda lo preferirá originalmente, que 2015. Sin andar boca para ajustar no sistema de impuestos a uma mesura, para dia promedio anual de 2015 ainda, tem quarta opta para Giza Baby Oak 2% mais, riba e 1.5% que tinha agora acaba, mais 1% que também é cerca para cobrir AZV. Na final, é BBO lo meserta 4.5% para cobrir gastos de operação de aparato governamental. Também, CFT aconselhava que o governo deu uma prioridade na revisar e executar e quer entrar a análise que tem riba mesa, que tanto o governo de MEP e AVP alaga guardada em lache. Em vez de corta em gasto de personal e de serviço de governo, há até risa candidato de empregado no público e aumentar a candidato de departamento de serviço de governo. Tudo isso aqui, em vez de pensar mais em privatizar mais serviço aqui, que estava possível. Um experto em matéria que avisa nós que o reto não está tanto para executar recomendações de CFT e tomar decisões que falta, sino mais bem para que da claro que toda a lei não correspondente como ser passa parlamento para aprovação promete que não entra na vigor. Toda a câmara de um sistema de belasting, câmara de prima de AZV, eigen bijdrage, edade de pensão para empleado no público e várias outras acusações mais de um sistema, lo requerir cambio of adaptação de lei não existente que pode suceder solamente via nos parlamento. Agora que a recomendação da riba mesa, o governo e o parlamento lo tengo cambiar na prioridade e pôr mão na obra, para que declara tempo. Mas o governo tarde em processo aqui, mas estanca nossa economia para falta de conhecimento de que está passando, temor para invertir e falta de confiança de nossa economia. Dá tempo para o governo decidir que está bem assim para deixar a finança pública, anuncie e execute. Amita Patrick Pascal, para ATV. Canal de 5. CFT aduna governo 3 semanas de tempo para que declare que o cambio no presupuesto 2024 e mestre mande parlamento para aprovação.
Sin embargo, de presupuesto 2014, aquí acaba lo mestre anuncia Kiko Turta e otro ajustación que lo BIMPA logra tapa el buraco de 250 millones florín na déficit anual. Aunque que probablemente lo no por ejecutar tu recambio en ahora, todo mestre anuncia mesora. Se afteita advertir gobierno que nota hopi esfuerzo de compa aumenta entrada, manera de gista BBO y bien con transfer tax, pero no también era suficiente esfuerzo para reducir el gasto de manera de terminar la relación de trabajo con tu empleado en público de más de un aparato.